Fala aí, galerinha! Como é que vocês estão? Tudo belezinha? Quem fala aqui é o Koutaro Hitokiri, para mais um vídeo para vocês. Vamos de terrorzinho? Vamos lá! Galerinha, não esqueçam de dar um tapa no like, ajude a divulgar o canal e vamos lá. Me suspeita, hein? Tá. Tem uns quadros aqui, tentando se despistar. O que temos aqui? Armário. Queria tanto, né? Tá certo. Opa. É, o cara tá meio perdido num lugar desse, hein? Um lugar todo distorcido. Sabe que corre? Ah, ele pula. Abaixa. Tá. Bom, galera, o jogo não tem PTBR. Mas tem espanhol, então não é tão difícil o entendimento. Ai, ai. Ok. Tá, a gente tá no galpão. Aí eu tinha colocado. Tá, temos o menu primária e secundária. Deve ser arma, né? Notas combinar. Tá, eu quero deixar. Teclas não. Assim pra mim é melhor, né?
Beleza. A gente tem sim de sangue aí. Estou jogando o jogo pela primeira vez, tá, galerinha? Então, não frago muito do jogo, não. Fusíveis. Ele já caiu automaticamente ali. Isso é pra sair, né? Tá faltando ainda, meu jovem. Tá, vamos usar Tá, então tá tipo velha guarda, né? A gente tem que ir lá no menu, selecionar e fazer o game ir. Então, nosso nome é Adriano. Tá certo. Ah, esse aqui é nosso salve. Pode ser em qualquer um. Ah, então esses cadernos aqui são pra salvar. Bom, o jogo não é muito clarinho, nem nada nova geração, tudo mais, mas parece ser um jogo psicológico também, né? Ah, não. Ah, agora corre, hein? É, galera, se o jogo tem a capacidade da gente correr, podem saber. A gente vai tomar uns sustos maravilhosos aí. Beleza. Agora tá melhor, né? Jogo que não gosta de da gente. Chance da gente sair. Ver se tem alguma coisa aqui. Não. Tem que reparar bem, porque se a gente tem recurso para pegar e destrancar certos lugares, a gente vai ter que dar uma bisoiada, né? Não abre nenhum. É. Não, esse é reflexo da luz. Meu amigo. Ixi. Que nós saímos? Alguma coisa nesses armários? Não. Aí tem que ter um jeito de sair. Velhinha no chão. Tá
A gente tem ba... Agora que eu vi, a gente tem a bateria da lanterna, tá, galerinha? É, tem que ficar esperto com isso aqui também, hein? Tá indo aí, então. Vamos pra onde nesse início desse lugar, hein? É, meu companheiro, nós tá meio fudido, hein? Dá pra interagir com isso aqui? Não dá. É, o negócio é chegar naquele corpinho ali, que corpinho começar a mexer, né? Meu amigo. Você tá meio fudido, hein? Olha, de longe parecia que era roupa, né? É, você foi fatiada, meu bacana. Isso. Aí, uma faca. Tem vigor? Não. Tem uma foto, tem um carro, tem uma roupa. Um mapa. É, meu amigo. Nós tá meio fudido, hein? Tá, a gente tem um quebra-cabeça aqui. Os marrom. Locais fechados. Tá, mas eu estou aonde? Onde que eu estou? Ayude. Ah, tá. A gente tá aqui. Fechado aqui, fechado aqui, fechado aqui. Aqui também tá fechado. Então, vai ter uma rua aqui. Descer. Tá, beleza. Já tá pedindo pra correr já? Beleza, tem o nosso salve. Mas é bem escuro, hein? Tá, eu tinha visto que tem uma farmácia. Eu acredito que seja uma farmácia aqui, né? Helcrovix. Tá, mas eu tenho que ver onde é que a gente tá. Tá, deixa eu ver se dá pra passar por aqui. Não. Ah, dá pra gente quebrar as caixas, hein? Sinal que deve ter alguma coisa. Abre? Não.
está? Nós estamos em essa rua. A letra bloqueado, então é para baixo. Só em reto agora. Lanterna que é bom, nós não tem. Tá em zero ali, sem bateria. É o parque, né, que a gente vai ter que ir. A música tá bem bacana. Martelo. Tá, deixa eu ver se a gente dá para equipar. Já tá aqui, né? Usar. Tá, tem alguma coisa ali. Bom, parece que esse jogo a gente vai ter que usar bastante o mapa, hein? Tá, estamos em Yojin. Escroche. Tá, deixa eu conferir de novo. Me na dúvida aqui. Tá, temos o parque ali. Estamos aqui nessa cruzilhada. Tá. Vamos por aqui. Não sei se tem vigor. Não tem nada, né, meu João? Aqui é descendo, hein? Cadê o mapa? Tá, então a gente está aqui, né? Tá, vamos lá. Ó, aqui já ficou. Meio suspeito, hein? É claro. Tá quente aqui, beleza. Ah, aqui é aberto. Perigoso, hein? Tá certo. Tudo em russo. Meu, bacana. Uma lâmpada vai nos ajudar nós, né? Vamos salvar aqui.
Chilinha Karen. Como é que é? Isso que já não é bom sinal, hein? Não pode passar por ali. Magnovão, hein? Vem por cá. Tem uma porta. Escutando um trem apitando, hein? Parece um telefone. Não dá pra interagir. Não, aqui é voltando. Meu companheiro, nós tá meio lascado, hein? Eu vi um. Eu vi um ali agachadinho ali, hein? Não tô sozinho, não. Opa! Aí, ó. Aí sim. Vamos equipar esse negócio aí, meu bacana. Não pode combinar? Não pode colocar nada ali. Não posso. Tô só com a mão, né? Olha, meu bacana. Não pode colocar aqui. Aqui também não. Aqui também não. Tô querendo combinar. Tá. Usar. Ixi. Também não dá pra usar. Vamos aqui, cara. Nisso. Coloca a arma aí, ó. Pra nós. Tem nada aqui. É. Mata! Mata! Cadê a arma, meu jovem? Que isso? O cara veio do nada, rapaz. Que isso? Não tricota, não? Tá, mas agora eu me ferrei. Agora eu preciso da arma. Cadê a. Nossa, tem arma, não vai usar, não? Não pode combinar, não pode combinar. Mas, pois é, ué, eu quero usar ela. Como é que eu vou usar ela? Meu amigo, usa esse negócio, meu filho. Só faquinha aqui não vai. Não, não tá querendo usar por qual motivo? Deixa eu tentar ver pelo teclado aqui. Vixe, mano. Que isso? Tem a arma, não posso usar? Aí não, meu chegado. Mista misteriosa. Tá, deixa eu ver as configurações aqui. Se tem arma, a gente tem que usar, ué. Tá.
22, cambiar a arma, correr, soltar, agachar, recarregar a arma, seguir lanterna, o principal, tá, arma principal, é. É, meu amigo, você não quer usar, não. Não quer usar a arma de jeito maneiro, hein? É. Vamos morrer com faquinha. Uá! Mata! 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 Isso é muito bonito, não, hein? Tá. É, meu chegado, você não vai ir só nessa faca aí, não tá meio lascado. Tem uma pilha, beleza. O que tem por aqui? Bom, inimigo vai ter. Aí, ó. Que legal, hein? Tem nada. Tem monstro pra cacete, mas não tem nada. Uma coisa escondida? Não. Não. Lixo, lixo. Lixo. Tô devagarzinho. Tem inimigo, a gente tem que ter alguma forma de defender, né? Vamos ver, meu jogo, eu quero usar a arma. É claro. Não é possível que não pode usar essa arma. Não é possível. Eu não posso combinar, não posso... Equipar aqui também não. É, não quer usar de jeito maneiro, né, meu chegado? Vamos ver. Se dá pra gente. Primária. É, realmente não quer. Não quer usar. Injusto. Beleza. Qual é, meu filho? Ah, o cara vem se arrastando pro meu lado. Ué, e eu, hein? Aí, ó. Mais alguma coisa? Oi, tanto de arma boa, rapaz. Tá um pé de cabra. Ah. Não posso usar essa carniça. Não posso combinar. Também não posso combinar. Pra que que vou usar essa cara de arma? Ô, cara, você podia tá, deixar a gente vivo, hein? Ah, tá. A gente abriu pro outro lado. Ah.
Ó, eu escutei algo respirando, hein? Que lugarzinho. Ah, claro. Aqui não tem mais nada. Beleza. Tá, parece que esse lugar que a gente é de salvar é um local mais seguro. Em aspas, né? Ah, claro. Opa! Morreu, né? Olha, meu amigo, mãe. Carnícia. Tem um cara da arma, não posso usar a arma. Muito injusto isso aí, hein? Tem que abrir também. Vamos usar essa carniça desse troço aí, meu jovem. Pelo amor de Deus. Então, vou soltar isso aqui. Não posso combinar isso aqui com isso aqui. Tem que usar essa arma, não é possível. Tem de vaquinha, eu tô morrendo aí. Que injustiça, viu? Eu não consigo usar essa arma, velho. Que injustiça. Aqui. Comando 1, comando 2. Deve ter algum comando aqui para usar essa arma. Notas. Marrando a arma, olha só. Que sacanagem. É, não quer usar arma de jeito maneira. Agora você cansou, né? Beleza. Tem mais coisa? Não. Que é isso?
Não, nada importante. É, meu bacana. Tamo me fudido em esse lugar, hein? Tá, então nosso um caminho, pelo que eu entendi, é o túnel. Aqui tá fechado, aqui tá fechado. Então um caminho é o túnel, né? Vim pra cá. Deve ser alguma coisa lá no túnel mesmo que deve ter pra gente. Porque voltar pra lá não deve ser. Não agora, né? Bom, até então a única coisa que eu tô indignado com esse jogo aqui é não poder usar arma. Tá amarrando a arma, não sei por que tá amarrando a arma. Carniça. Olha, achei que ia sumir o corpo do inimigo. Volta pra cá de novo. Salvada. E vamos lá, voltar para lá de novo. Aqui tá fechado. Tem alguma coisa lá. Bom, esse jogo não é muito daquele terrorzão que eu achei que ia ser, mas sobreviver aqui vai ser um desafio, viu? Bem desafio. Primeira vez que eu vejo um jogo que você obtém a arma e você não pode usar, ou deve ser algum bug, né? Ou pode ser também que essa arma não é para usar em qualquer local. O que não faz muito sentido, né? Se tem inimigo. Tá. Deixa eu ver se eu entendi esse esquema aqui. O cadeirante sumiu daqui. Já não é legal. Pode ser que eu passei aqui e não viu algo. Um labirinto, hein?
Passei aqui, não vi alguma coisa. Alguma coisa nos armários. É. Não posso usar. Realmente não quer usar a arma de jeito maneira. Cornice. Tem que a porta ali, a gente não pode entrar. Será que eu esqueci? Desarmado, podia abrir, né? Ver se tem alguma coisa. O zinc também não dá pra usar. Nada, nada, nada. É, meu amigo, nós tá meio lascado, hein? Aqui é voltando, né? O corpo doidão já sumiu. Meu banheiro. Eu tô voltando, galerinha, pra ver se tem alguma coisa, que eu esqueci algo. Porque se tem passagem, a gente não consegue passar. Ficou alguma coisa para trás. É. Realmente parece que aqui não tem. Que coisa, hein? Bom, mas enfim, galerinha, eu acho que até então deu pra gente fragar um pouquinho desse jogo. Parece um jogo legal, tá? Não é aquele terrorzão que eu achei que ia ser, esperava mais. Mas enfim, é jogável, é bem jogável. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado, ou não. Não esqueça de comentar, dar um tapa no like. E é isso aí, galerinha. Eu terei o Rito Kiri. Se nem aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.